Hoje levarei a guitar. Dá um tempinho lá, faço um sonzinho, acompanho umas musiquinhas, né? Levar as cordas reserva também. Já tava esquecendo de olhar água e óleo, velho. Pensou? Dá um azar aí. Como eu saí com ela um pouquinho pra ir na academia, mas já voltei, já deu tempo, né? Água ok, não baixou nenhuma gota. Dá uma olhadinha no óleo. Show de bola. Muito bom essa lixeirinha, né? Pra jogar o... Você olha o óleo do carro, já joga o papel ali. Nobody cares about me. Walk down the street like I'm not in there. Aí, meus jovens, saímos de lá com o sol, chegamos aqui com o sol. Inverno com cara de verão, hein? Podia ser assim sempre, né? Muito bom, pior que dessa vez não é nem falar, pô, São Paulo tá tempo ruim, não. São Paulo tempo excelente também. Assim como aqui, não tá apenas sol, tá calor, né? Viagemzinha ótima, hein? Graças a Deus. Eu já ouvi falar que o motor a diesel de vez em quando você tem que dar umas aceleradas nele, né? Aproveitei que eu tava na estrada. E olha só, até parou aquele barulhinho que tava fazendo, ó. Parou o barulhinho, parou fumaça ali, ó. Eu acho que pode ser alguma coisa que acumula um pouco conforme a gente vai andando, né? Em cidade assim, e aí não tem tempo da DPF, né? Que é essa peça ali, ó, do escapamento. Ela não tem tempo de esvaziar, né? Você vê que tem a turbina aqui, ó. Essa turbina joga o ar lá quente pra DPF e aí as partículas saem queimadas lá atrás, né? Mas aí, ó, que beleza. Às vezes a gente fica levando o carro no mecânico, qualquer coisinha, né, mano? É aquilo, velho. Faz manutenção preventiva, tá sempre dando uma verificada nas coisas, né? E aí só para mesmo se o carro quebrar. O carro veio com essa chave reserva mais um corpo novinho, né? Só que aí tem que fazer a codificação dela. Enquanto isso, eu tô usando para deixar o motor ligado lá, ó. E abrir aqui. Qualquer hora eu vou pegar e mandar fazer só um corpinho desse aqui, sem codificar, sem nada, para poder carregar, né? E aí prendo com ganchinho. Na hora que eu quiser deixar o carro ligado e abrir aqui, eu uso essa chave, né? Então agora é só...